E aí galera, vídeo novo se iniciando. Hoje o que liga aqui, o que tá ligando, na verdade é a Apodi no Rio Grande do Norte. Galera, como sempre, a gente chegou atrasado. Pois é, mais uma vez. E já teve uma categoria, não deu tempo de filmar muita coisa porque tem muito som, cara. Tem toda hora som ligado. Deu uma brechinha aqui agora, eu tô gravando esse vídeo. E já vou deixar a categoria 200. E não passa, assiste o vídeo completo, porque se você piscar o olho você vai perder, beleza? Então se liga, fica com a categoria 200. Não, aqui ó, na chegada.
estarei lá em Uruguai. Olha, moçada! Se Deus tá com nós, quem será contra nós? Galera, já corri a Nacional Pro aqui. Pensa numa prova louca. Cara, não tem noção. Aqui eu acho que tá uns 40 graus pra cima. Tá muito quente. A poder, meu filho, não tem condição não. Ave Maria. Terminei aqui a Nacional Pro. Tá tudo doido. Eu tô falando das baterias antes de começar. Depois que terminou. Tá uma bagunça só, cheio de som aqui. Graças a Deus deu uma parada, tô conseguindo gravar o vlog. Tô dando uma recuperada aqui que tá muito quente. Já vai ter intermediário importado. Quem tá comigo? Vem aqui, piloto. Vem aqui, ou você tem vergonha de câmera? Chega aqui também. Se apresenta, primo. Rafael Duarte aí. Sim, ele beija rapazes. Eu sou o Luan aqui, ele nunca me chamou pra participar do vlog, mas é a primeira vez que eu tô participando. Bom, no dia de mentira! Enrolei ele lá no Velacro, onde foi? Não, em lá em Lucrécia. Lucrécia, meu amigo. Correria, mas ele fica só na barraca lá. Então, meu filho, correu o que, Luan, já hoje? Vou correr agora a final da iniciante, tá? A decisão do campeonato aí. Esperando a final. Tem chance de título? Tem. Tá Não bom. vai dar certo, se Deus quiser. Acelera aí, piloto. O passeio vai ser. É isso aí, meu filho. Vamos regular aqui a motoca que já vai ter MX intermediária.
Rapaziada, me perdoem. Eu acabei, na categoria MX intermediária, eu acabei derrubando o capacete lá na hora de largar. O capacete caiu no chão e quebrou o suporte da câmera. Foi foda, aí quebrou, velho. Não deu pra gravar MX intermediária, mas praticamente o vlog deu pra gravar 200. Foi bem bacana, tá nacional também. Na 200 eu fiquei em segundo e na nacional eu fiquei em quarto. E eu fiquei em segundo também na MX intermediária, apesar que a moto tava com os pneus mais lisos que tudo e tinha acabado de fazer manutenção na pista, mas graças a Deus foi abençoado, eu consegui terminar a prova em segundo. Tava bem pesado as categorias, o alto aqui em Apodi tava um nível do caramba. A pista tava massa, filezinha com manutenção, toda tratada, tudo que precisava a pista tinha. A organização, BR tá de parabéns, agradecer pelo convite. E você que assistiu até o final, não se esquece, deixa o like, compartilha com seus amigos se você gostou. E tamo junto. Final de semana agora, se Deus quiser, Araranguá MX Parque é o que liga. Desde já convidar vocês, pista lá de Cajazeiras, meu amigo segundo. Então, até lá, hein? Valeu! A você que tá achando que é moleza, só ver a parte boa lá na corrida. Ah, correu, subiu no pódio. Olha a parte boa aqui qual é. Depois, meu amigo, já lavamos 3 motos já, 3. Lá tem barro, lá tem lama. Eita. Sorte que o menino estão ajudando aqui, porque senão não dava conta só não, velho. Tá foda. Então, galera, finalizando o vlog. Fé em Deus. Se Deus quiser, vamos pra próxima. Metralha, dê no like e tamo junto.